Bateu aquela vontade de comer um lanche saboroso ou uma refeição na medida? Pensando nisso, o restaurante Arte e Sabores disponibiliza para você uma série de lanches saborosos e refeições com preço justo. Venha conhecer e desfrute da nossa teleentrega através do telefone 3672-1296. Restaurante Arte e Sabores, sua satisfação é o nosso objetivo. A Brigada Militar frustrou na manhã dessa quarta-feira, 16 de dezembro, o furto de fios na RS-715 em Sentinela do Sul. Segundo informações, os policiais militares avistaram os indivíduos embarcando em uma moto. Ao verem os policiais, o piloto da moto empreendeu fuga. Já o caroneiro correu para um matagal. A guarnição tentou prender o criminoso que abandonou uma mochila com fios e objetos usados para o furto, mas sem sucesso. A ocorrência foi registrada na delegacia de Itá.